Olá pessoal, tudo bem aí com vocês? Vamos entrando. Eu e a tia Sônia estamos animadíssimas para mais uma aula aqui de balé. 6 horas agora, ó. Aula de balé e às 18h40 aula de jazz. Vamos entrando, energia total. Vamos lá, vamos se preparando. Espero que todos estejam bem aí em casa. Bora lá. Professora Lê acabou de colocar o link aqui, ó, do Zoom, da plataforma Zoom. Então, se vocês quiserem acompanhar também a nossa aula pelo aplicativo do Zoom, podem entrar que a gente vai conseguir corrigir vocês de perto, beleza? A gente vai começar agora também pelo Instagram. Estamos online no Facebook, no Instagram e pela plataforma Zoom. Então vamos lá, vamos participar, hein? Não tem desculpa para não participar, certo? Vamos lá, tia Sônia. Olá, pessoal! E aí? Tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta com mais uma aulinha de balé, aproveitando esse tempinho friozinho, que é um momento bacana para dar uma aquecida, dar uma levantada desse sofá, tá? Estamos aqui mais uma vez na Academia Kainagua, ansiosos por nosso reencontro. Esperamos, desejamos que seja em breve, com toda a segurança possível, logicamente. A academia já está se preparando para recebê-los quando for autorizado, com as normas de segurança possíveis, né? Já tem lá no nosso site lá algumas medidas que nós tomaremos, tudo sob orientação dos Ministério da Saúde, né? Tá bom? É isso, queridos. Vamos lá, então, sem mais delongas. Vamos ao que interessa, vamos ao trabalho. Sejam bem-vindos a mais uma aula da Academia Kainagua. Olha que legal, tia Sônia. Olha que fofinha, Entrando muito cedo já tem para uma fazer fofa. balé com Será que é a Marcela? gente. Mariana, Mariana! Oi, Mariana! Oi, Mariana, vamos fazer balezinho? Mariana já está lá, gente. Bora! Professor, aqui para musiquinha, né, gente? Sem música não dá. Bora! Alongando, espreguiçando. Agora por boletinha, juntou o pezinho.
desce lá na frente, segurou aqui, ó. Desce o tronquinho e vai descendo o corpinho lá embaixo. Retinho.
pessoa para baixo, um lado, atrás, ao lado, embaixo, um lado, atrás, ao lado, voltou, ó, rotação, girando a cabecinha. Agora o exercício do sapinho. Ó, Mari, o exercício do sapinho, como que é? Eba, ô, garota esperta. Tá muito legal, Mariana, muito legal, ó, ó. Parabéns. Agora a mãozinha no chão. Vamos dar uma esticadinha no joelhinho aqui, ó. Estender o joelho e estica. É o exercício da Dona Aranha. Dona Aranha sobe devagar. Eba, eba. Olha, tá na pontinha do pé. Vamos guardar o colchãozinho aqui. Vai. Agora?
Vamos lá? Vou tirar. Cadeira linda, já sou nervosa, cadeira. Ai, cadeira linda. Fazer uma atividade bem legal agora pra você, hein? Olha quanta gente! Eba! Obrigada, Bia! Esperamos você, hein? Vamos lá! Então agora a gente vai ter uma agora? Olha, Mariana! Que coisa legal que eu tenho aqui! Cadê Mariana? Nós pularemos essas borboletinhas para trabalhar a impulsão. A Mari já está pulando ali. Olha aqui, Mari. A gente pode usar o brinquedinho também, né, Tia Sônia? Aqui em casa, se tiver um brinquedinho. Mostrar pra Mariana, ver se ela olha pra cá. Olha que lindo! Que lindo! É só fazer um saltinho. Passando, né? Isso. Bastante costura, mano. Bastante costura. Mari, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha essa borboleta, que linda. Ó. Tá vendo? Nós vamos saltar essas borboletas que estão no chão. Dá uma olhada. Professor, ó. Olha, ela tá saltando a borboleta. Você pode pôr um brinquedinho e saltar. Olha que legal.
Isso. Pode ser. Pode, que legal. Você pode voltar cantando igual, Carol, do jeito que você tá. Olha isso. Parabéns, Mari. É o exercício do canguru. Oi, Roberta. Oi, Nath. Tudo bem? Sejam bem-vindas. Obrigada pela presença. Mari, vai mudar o exercício. Dá uma olhada agora, hein? Olha como que vai ser, Mari. Vai ser assim, ó. Abre e fecha. Abre, échappé, fermé. Isso. Vamos lá, professora Carol. Ó. Abre, fecha. Abre, fecha. Olha, professora, que linda. A tia Carol tá pulando aqui as nossas borboletas cor de rosa. Olha que legal. Muito bom. Olha aqui, ó. Olha que borboleta linda. Professora Carol vai voltar. Isso. Isso, professora. Isso, Mariana. Parabéns. Agora o exercício do skip. Skip. Ó, Mari, eu acho que você já sabe, né? Ó. Ó. Tá? Olha como que é o exercício do skip. Ó, isso, tia Carol. Olha que linda a tia Carol fazendo o exercício do skip. Ó, ela tá pulando essa borboleta bonita. Isso. Olha o papai dela fazendo o skip. Ê, papai, parabéns. Oh. Isso. Agora eu vou guardar essa borboleta, nossa. Obrigada, tia Carol. Oi, Maria, boa noite, amore. Beijo, obrigada pela sua presença em nossa aula. Já pôs o seu tituzinho do balé para dançar com a tia Soninha? Então bora lá. Põe a roupinha do balé que a gente aguarda. Vai ter aula de jazz daqui a pouco. Tá? Jazz, mas o balé ainda está acontecendo. É, ainda está acontecendo, é. 18h40 é a próxima aula. Tá? Ah, legal, legal. Obrigada pela presença. Vai lá dar comida para sua pequena. Obrigada. Gostou da aula? Gostou? Gostou da aula? É, a Mariana gosta de dançar. Na próxima aula eu vou fazer uma aula mais dinâmica para ela. Ela gosta de bailar. Ah, legal. Peraí, deixa eu baixar aqui. Oi, pode falar. É Marcela. Mas está escrito aí Mariana.
A Mariana. Beleza. Eu achei que era a Marcela mesmo. Obrigada. Semana, na terça eu chamava de Marcela, tá certo. Obrigada, obrigada. Até logo. E agora, Sônia? Mais uma vez? Mais uma vez. Agora com a perninha mais alta, né? Tá bom. Isso. Chuta essa perna. Olha que coisa linda. Na Kainaba a gente só tem fera. Olha isso aqui. Coisa linda. Professora de ginástica. Para quem não conhece, professora Carol é professora de ginástica rítmica, artística, aeróbica, que tudo e tudo que mais precisar, a gente faz. Vamos lá. Até agora, tia Sônia, isso mesmo. Né? Tá lá, tia Carol. E aí, conseguiram fazer? Foi fácil? Foi difícil? Pegou um pouquinho? Minhas pernas, ó, pegou um pouquinho aí, mas é bom. É muito bom, né, tia Sônia, a gente se movimentar. Quero ver ninguém ficar parado aí em casa, hein? A gente tem que se movimentar mesmo. Vamos lá, vai fazer mais alguma coisa? Agora, né, nesse momento, na hora da aguinha, então, né? Tá bom. Vamos, Luzida, tá? Pessoal, estamos finalizando, né, essa aulinha de balé. Então é hora de se hidratar um pouquinho para quem vai permanecer para a aula de jazz. Daqui a 10 minutinhos a gente volta. Lembrando que nós da Academia Kainaba estamos nos preparando para quando tivermos autorização de abrirmos nossas portas e recebê-los, fazermos isso com a maior segurança possível, tá? Aqui é tudo muito, muito correto. Nós temos essa preocupação com a segurança, tanto dos nossos clientes, dos nossos alunos, dos nossos amigos, porque, na verdade, nos tornamos amigos, né? Isso aqui é uma grande família, quanto com nós mesmos, a nossa segurança, né? Graças a Deus, a família cai na água. Oi, Susan, tudo bom? Beijo, querida. Graças a Deus, a família cai na água, está toda muito bem, todos estão muito bem, tá? Aguardando o momento de podermos atendê-los pessoalmente, mas com o mesmo amor que sempre fizemos, tá? Obrigada pela presença de vocês. Um salinho de 10 minutos, que é o momento para se hidratar, tomar uma aguinha e continuarmos, porque em seguida teremos aula de jazz às 18h40. Lembrando, só vou avisar para a Bia, Bia, não vai embora. Eu tô te esperando para aula de jazz da tia Soninha. Tá, tô te esperando aqui, ó. Aqui, daqui a pouco, às 16h40, tá? Não esqueçam que nós temos um ID aqui na frente, o ID, que vocês podem acessar a plataforma Zoom. O Alexandre tá dando risada porque eu falei ID. É que eu falo inglês, gente, fluentemente. Você entendeu? E ele continua dando risada, mas não tem problema. Já estou, né, acostumada com as gracinhas dele, né, professor Alexandre? Tá bom, queridos? Então, logo mais obrigada, estaremos. Gente. Giovana, Giovana, você veio? Cadê Giovana? Tá aqui, ó. 10 minutinhos. 10 minutinhos, estamos de volta com a aula de jazz, ok? Beijo, obrigada. Não vai embora, vai tomar uma água e volta.